galera, mais um vídeo aqui no meu canal e hoje vamos trazer um vídeo Flat Zumbi. Sempre esqueço o nome desse jogo. Deixa eu botar facecam. Pronto, facecam. Olha, esse daqui é o quarto da minha irmã. Olha como ele mudou. Pera aí, deixa eu botar aqui pra vocês verem. O quarto da minha irmã mudou. Agora ele tá com muito mais espaço pra mim fazer o que eu quiser. Hoje eu vou gravar o vídeo aqui, né? Porque eu achei um lugar bom, mais espaçoso. Então vamos lá, voltar pro jogo. Eu tava no modo treinamento aqui. Peraí, já comeu aqui. Sabe. Peraí. Aqui, travou. Deixa. Mexe. Desculpa. Sacanagem, né? Odeio quando acontece isso. Esse é o melhor biscoito do mundo, cara. É o Negresco. Melhor biscoito, sério. Toma. Eita, galera. Ha. Peraí, galera. Peraí. Pra vocês verem melhor. Foi assim que eu faço. Vamos. Eita. Eita! Toma! Headshot! É Blackshot! Esse daí foi. Vem que a vaca tussa. Galera, se inscreve no canal e ativa o sininho. Deixa o like aí, né? Pra. Vê todas as visualizações. Eita! Errou! Eu atirei assim. Posso começar? Ih, errei. Errei. E também, se você é novo, se inscreve, tá? Deixa o like. Ativa o sininho e dá as notificações pra não perder. Quem quer? Pegando fogo, bicho! Errei. Errei o fogo, peraí. Toma. Alguém precisa de mais um reprodutor novo. Um muito fogo? Caraca, vamos ver se você é imune a bazuca. Você é imune a fogo, legal. Bazuca. Não é imune a bazuca. Imune a fogo. Imune a bazuca. Que zumbi é esse? Se você não deixar o like, se inscrever. Esse zumbi que eu tô matando aqui vai ir na sua casa. E vai ver você. Quando que vai? Mate, gente. Headshot. Errei de novo, vocês viram, mano? Ih, essa cabeça não vai voltar tão cedo. Sempre falo. Eita! Você é imune. Tá. Vamos lá. Não, não pode pisar no chão. Ah, que pena. Que zumbi é esse? Que não morre pra fogo. Ah, que zumbi é esse, pô? Imune a fogo? Vamos ver se você é imune a outra coisa. Shurek Zuko. Ó,
Eles são imunes a fogo? Mas vamos ver se eles são imunes? A chuva de escrito. Chuva de escrito ativar. Carregando chuva de escrito. Chuva de escrito ativada. Agora vem a chuva de like. Agora vem os salves. Não aguenta nem o salve. Agora vem comentários. Eita! A cabeça dele virou bola de futebol sem fio, galera. Virou bola de futebol do Neymar. Então. Que isso? Olha, uma mosca. Uma mosca. Uma mosca. Três moscas. Eita! Double kill. Triple. Bodger. Strange. Triple kill. Sério? A única coisa que eu vi aqui é que quando eu atirei com a bazuca, a cabeça do zumbi voou e nunca mais voltou. Pra onde ela foi? O que passa na cabeça dela? Sumiu! Coração de escrito. É, galera, esse treino aqui tá meio que... Ah! Ah, você é imune a fogo. Sanguinário. Então, vamos logo para as fases. Que? Não tá indo. Ah, tá, porque eu tô no menu. Então, vamos lá. Vai. Cadê? Ó, galera. Peraí. Tá pra vocês. Mano, tá chovendo a beça aqui, né? Deixa eu limpar a janela aqui, ó. Essa é a melhor. Então, tá chovendo pra caraca. Vou tirar a facecam. Agora, tem novos modos. A corrida já tinha, o hospital já tinha. Mas tem um novo modo. Que é esse daqui, na ponte. Eu vou indo no defesa. Não, quartos. Eu quero ver que tipo de arma dá pra comprar. Tá. Primeiro, antes de tudo, eu compro um machado aqui, porque o machado é muito útil. Sério. A espada é um lixo. Um lixo. Eita. Ai mesmo, esqueci. Atualizou. Tem novos personagens, ó. Tem esse, tem o policial, tem um diferente, né? Que desatualizou. O comum, né? Que tinha... Né? No dia que não atualizou. Viu? Eita! Ó. Já chegou no problema. Oi, cópia. Deitado no chão. Na perna ou deitado no chão. Deitado na barriga. Na cabeça.
Deram sorte que eu não tô com uma bazuca. Senão nem você estava mais nesse quarto. Estava um pó que eu deixei. Isso é um lixo. Ganhando ponto infinito, galera. Nunca mais vou acertando eles. Que estranho. Carrega aqui porque eu não vou ir lá entrar com pouca bala, não. Ah! Tá. Já tem mais. Pera aí, tem quantas? Uma, duas. Só tem duas. Já vou ir pra final aqui. Tô dando. Pô, mano, por que ele é cor de pele? O que eu disse? O que que eu disse? Vou ter que repetir? Todo mundo me responde. Fica no chão. Você é um lixo. Tipo esse lixo que tá jogando no chão. É você. Todo mundo parado, ninguém se mexe. Do que eu falei não faz sentido. Caiu no chão. Merda. Desculpa aí, galera. Ah, não. Eu fiquei de brincadeira. Era pra mim matar ele logo. Ele ficou com a perna ali, ó, toda ferradinha. Me enganando. Né? É pra você sair. Obrigado. Eu já disse obrigado. Viu, galera? Não brinque. Ah, tem esse cara que é novo também, ó. Esses dois caras novos. Não faz sentido. Ai. Eu vou carregar aqui e carregar minha vida. Minha vida não enche. Ferrou. Eita. Deu nem tempo de eu atirar. Pelo menos eu vou comprar uma coisa nova. Não. Comprar o machado. O que mais tem pra vender? Comprar, na verdade. Vender não. Comprar. Se querer vender. Juntar um dinheirinho dá pra comprar essa arma aqui. Vamos lá. Já vou entrar como? Tipo policial arromba. Pô! Ó. Falei que o machado é bom. Acho que pode ser. Nem mata. Você fica ali morrendo. Mas você mata. Para a vida nisso, mano. Mirar na cabeça.
4% do poder da minha capa. 47. Por que não me avisou que era uma K47? Mano, sério? Sério, melhor vídeo. Ah, só 2. Mano, o machado já dá pra matar 1.000 zumbis de uma vez só atacando ele. Na cabeça ou na cabeça? Ah, meu compadre. We are the champs. É. Salve, game. Salvando, salvei o game, boa. Game salvo. Ah, já tem que 1.000 aqui, 1.000zão. Aqui não, já tá nas armas caras. Eu não vou comprar a espada, não. Mano, tem que juntar muito dinheiro pra uma arma potente pra caraca. Cadê a arma potente? Potente. Cadê a arma potente? Que é aquela de fogo. E a de fogo não tá aqui, não. Mas tem a bazuca, pelo menos. Se não tiver, eu fico sério pra esse jogo. Não tem a bazuca, cara. Cara, eu já tô daquele jeito, tipo... Porque não tem a bazuca. Ai, ai. Já vou entrar como? Por que esse barulho? Tá bom. Arma secreta. Mano. Eu vou entrar naquele jeito. Quantas vezes eu vou repetir? Fica no chão. Peraí, meu pescoço. Que mano, 1 de vida. 1 de vida. 1. Caraca. Gostei. Eu vou sair no machado. Machado é bom pra me matar. Então é isso aí, galera. Foi mais um vídeo aqui no meu canal e espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E falou, fui!